preste atenção nessa história. Perder alguém já é uma dor inigualável. Perder a matriarca da família nem se fala. Mas e quando você vai, depois de um período, enterrar esta pessoa e não consegue enterrar? E por que não consegue? Essa família não conseguia enterrar essa senhora porque havia um jogo de futebol e por esse motivo os funcionários não estavam trabalhando. Veja o absurdo que causa, né, e a indignação nas pessoas. Você vai ver a reportagem, vai ver como as pessoas estão por conta dessa situação. Eles tiveram que ficar 2 dias para enterrar esta senhora. Não só a perda, né, da pessoa, o luto, tem que conviver com a indignação, porque você não tem o seu direito garantido. Balança a reportagem e fique indignado comigo. No álbum de casamento, a foto com a avó Amélia. O vestido roxo que a neta deu de presente foi especial. Na ocasião, a avó gostou tanto que pediu para ser enterrada com ele. Infelizmente, o momento chegou. Mas a data marcada para o velório e sepultamento acabou virando 2 dias de angústia. É difícil. A gente viver 2 vezes aquilo é horrível. Você já está sofrendo com a perda da mãe. Você vai para o velório. É triste a despedida, né? E aí, no dia seguinte, você tem que voltar de novo naquela tristeza. Amélia Argentino Ribeiro tinha 94 anos. Faleceu no último domingo após sofrer um infarto. O velório aconteceu às 2 da tarde, na segunda-feira. Já o sepultamento, que estava marcado logo na sequência, para as 4 da tarde, foi adiado. Quando foi 4 horas da tarde, ele chegou e avisou que estava acabando o velório. E a gente perguntou onde ela ia ficar, né? E eles falaram, não, ela vai ficar aqui nessa sala mesmo com o ar-condicionado ligado. Ela nunca ficou sozinha. Quando a gente fechou aquela porta e deixou ela sozinha, sabendo que ela seria enterrada só no outro dia, foi o pior momento pra gente. O irmão da Amélia recebeu uma ligação da funerária no começo da manhã, avisando que o sepultamento não aconteceria e que seria remarcado para o dia seguinte, terça-feira, às 9 da manhã. O motivo seria... O horário coincidia com o do jogo do Brasil contra a Coreia do Sul na Copa do Mundo. É que houve, né, um comunicado, né, e eles tinham que mudar o sepultamento. A funerária responsável é a OZAN, que é concessionária do município de Praia Grande, no litoral paulista. Mas o plano que a família possui é particular. E isso dá direito aos serviços de velório e sepultamento dentro do cemitério municipal Morada da Grande Planície. O que não aconteceu, já que o cemitério estava fechado. O cemitério é bem em frente, a gente consegue ver, né, assim que a gente sai do velório. Quando a gente saiu, nós vimos que só tinha um carro parado, que era o da minha amiga que estava no velório, e o cemitério já tinha as portas fechadas. Com a remarcação, alguns amigos e familiares não puderam ir no dia seguinte para o sepultamento. Isso aconteceu com a Aline, a neta. Ela mora aqui em São Paulo e não conseguiu viajar para a Praia Grande, né? Eu fui uma pessoa que não pude voltar no dia seguinte. Isso corta meu coração. A minha avó foi enterrada na companhia de 5 pessoas. 5. Porque todos não podiam retornar no outro dia porque moravam longe. A neta recebeu o telefonema de ambas as partes se desculpando e alegando que estão procurando onde aconteceu o erro de comunicação entre funerária e cemitério. Para a família, é um jogo de empurra-empurra, onde ninguém quer assumir a responsabilidade. Foi um erro de comunicação de quem? Foi da prefeitura, pelo cemitério municipal, ou foi um erro de comunicação da funerária? Alguém deu a ordem, o atendente não ia ligar e, por conta própria, remarcar um sepultamento. Foi dado prioridade, né, para a turma do cemitério assistir o jogo. Foi tratado assim, de uma maneira assim, sei lá, uma mercadoria. É humilhante, sabe? Minha mãe não merecia isso. Não merecia, não. Sabe? Não merecia. Teve resposta da Prefeitura de Praia Grande, que diz que um funcionário da empresa
concessionária se equivocou e cancelou o serviço que já estava agendado.